Fala, meu amigo e minha amiga, amantes das artes marciais. Mais um programa do Território do Peniquim. Hoje nós não vamos ter luta, mas o programa está recheado de informação. E para começar, Elaine Pantera. Elaine está de volta. Ela que fez a sua estreia no peso átomo no Xotô 91, venceu por nocaute técnico e já mandou um vídeo pro Território após a luta. Vamos conferir. Fala, Território do Peniquim. Hoje aí, tive uma grande vitória no Xotô, tocar os técnicos, tô aqui com a Nicole, que é responsável pela TS Girls. E fala um pouquinho, Nicole, sobre a vitória de hoje. Hoje é sensacional, a Elaine tá voltando com tudo, tá voltando, uma grande campeã, ganhou no terceiro round, né, com os técnicos. Vocês vão ouvir muito falar dessa mulher. De volta ao jogo, categoria A, você. Olha só, eu falei que a gente não ia ter luta no programa de hoje, meu editor me surpreendeu, colocou o momento da vitória da Pantera no Xotô Brasil 91, mas o que importa é a vitória da Pantera, e muito importante também pro esporte em Minas Gerais. É sempre bom de ter os mineiros vencendo nos grandes eventos nacionais. E neste sábado, nós teremos muitas lutas em Teófilo Otoni, com o Upper Fight 7 e a Copa Tigre Dourado. Serão 6 lutas de Muay Thai e 6 lutas de MMA. Tudo no mesmo dia e no mesmo local. Na luta principal do Upper Fight, Nathan Leite encara Alexander Querubim, valendo cinturão até 66 quilos da organização. E neste sábado estaremos na cidade de Mariana para a cobertura do Campeonato Mineiro de Esportes de Contato. O evento será seletiva para o Campeonato Brasileiro, que será realizado nos dias 24 e 25 de maio em São Paulo. E agora nós vamos conferir o recado do organizador do campeonato, Marciano. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Marciano, sou professor de kickbox aqui na cidade de Mariana. Sou presidente da Associação Mineira Esporte de Contato. Dia 14 vai estar acontecendo na Arena Mariana o Campeonato Mineiro Esporte Contato 2019. Esse evento vai ser seletivo para o Campeonato Brasileiro, que vai acontecer na cidade de São Paulo no dia 24 e 25 de maio. Então venham assistir, venham prestigiar o show das artes marciais. Vão acontecer lutas de boxe, kickbox e muay thai. Aguardo vocês. A entrada é 1 quilo de alimento não perecível. E os mineiros estão dominando o cenário do MMA nacional cada vez mais. No dia 3 de maio será realizada a 22ª edição do Max Fight em Caraguatatuba, em São Paulo, e teremos alguns representantes do estado de Minas Gerais. Na abertura do evento, Bia Gomes, de Varginha, da Ribas Family, encara Jéssica Oliveira na categoria peso palha. Nosso querido Vitor Petrino, uma das maiores promessas de Minas no meio pesado, faz sua estreia no MMA profissional contra Rodolfo Belato. E no co-main event, Fabrício Negão, da Ribas Family, encara o experiente Cassiano Tício. E a menina do ursinho, Bia Gomes, mandou um vídeo pro Território falando sobre a sua luta no Max Fight 22. Oi galera, aqui quem fala é a Bia Gomes, a menina do ursinho.
E ó, hoje eu tô passando aqui pra avisar vocês que no dia 3 de maio estarei lutando lá na cidade de Caraguatatuba, em São Paulo, o evento chamado Max Fight. Estarei representando a minha equipe Ribas Family e estarei também em busca da minha terceira vitória consecutiva. Conto com o apoio, a torcida e, se possível, a presença de todos vocês. Um beijo! E no dia 27 de abril, Douglas Rakichal faz a sua estreia no SFT em São Paulo contra o Acácio Pequeno. O Douglas, que vem de vitória sobre o Flávio Merrão no Federação Fight, promete ir com tudo pra cima do Acácio e conquistar mais uma vitória. Vamos ver o que o Douglas falou sobre a luta contra o Acácio no SFT, dia 27 de abril. Fala, galera. É Douglas Rakichal falando aqui. É, queria convidar a galera aí pra dia 27 aí, assistir minha luta aí no SFT aí. É, minha luta contra o Acácio do Santos, né? O cara aí que tá vindo aí de várias vitórias aí, mas pô, como a gente não escolhe briga, vamos pro pau. Vou ganhar desse cara. É, com certeza sem porrada, sem acordo, vou cair pra dentro. É, e eu convido a galera toda aí, entendeu? Pra assistir aí. É, com certeza aí vai ser um show, entendeu? Prometo aí uma luta emocionante aí, porrada aí, sem lero-lero, sem acordo. Em breve eu vou estar divulgando mais informação pra galera aí, se vai ser transmitido, essas coisas aí. Valeu, abração, tamo junto. E também no dia 27 de abril será realizado pela Federação de MMA de Minas Gerais o Desafio na Areia de Beatboxing e Beach Wrestling. E as inscrições já podem ser feitas por meio do WhatsApp ou pelo site da Federação. E também no dia 27, que está recheado de lutas aqui em Minas Gerais, nós teremos mais uma edição do One vs One. E agora nós vamos ver o vídeo promocional dessa edição do evento. É isso aí, galera, por hoje é só. Encerramos mais um programa do Território do Peniquim, mas não fique triste que semana que vem tem mais, com muitas lutas pra você. E também não se esqueça de dar um like no vídeo, se inscrever no canal do Território do Peniquim, que é muito importante pra gente. Aproveita que você está fazendo tudo isso, pega seu celular e segue o Território do Peniquim também no Instagram. Até semana que vem, galera, um abraço e até mais.